Vamos lá, matemática objetiva, vamos à questão 25, que foi a última questão da parte de matemática da prova agora de 2022. Vamos lá, vamos à questão. Imagina, é a questão na tela, hein? A imagem a seguir representa cinco linhas horizontais de pregos em uma disposição triangular sobre a superfície plana, inclinada em relação ao plano horizontal. Ao soltar a bolinha, ela rola e choca-se com o prego na primeira linha, na posição 1. Em seguida, ela continua a rolar, chocando-se com apenas um prego de cada linha subsequente. E dependendo da sua trajetória, poderá cair nesse pente na posição 2. Então, a bolinha vem aqui, ó, bate nesse primeiro prego e pode cair ou para a esquerda ou para a direita. Tá? Aí vamos supor que tenha batido na esquerda. Aí vem para cá, pode vir para cá ou para cá. Vem para cá, pode vir para cá ou para cá. Ou seja, pode cair nesse recipiente ou não. Vamos adiante. Bem, sabe-se que a probabilidade da bolinha de se chocar com o prego localizado imediatamente à direita ou imediatamente à esquerda é igual a meio, tá? Então, se, por exemplo, se a bolinha bater aqui, a chance de vir para cá ou para cá é de 50%, meio, ok? Vamos lá. Uma possível trajetória da bolinha até o recipiente está representado no esquema a seguir. Gente, vamos representar esse esquema aqui? A bolinha obrigatoriamente bate aqui, né? Então vamos começar a partir desse movimento aqui. A UERJ citou a seguinte possibilidade, fazer, ó. Nós estamos aqui esquerda e direita, né? Então a gente vai fazer direita, direita, o que mais? Depois uma esquerda, isso aqui foi sugestão do enunciado, hein? Depois direita de novo, e por fim na esquerda, tudo bem? Vou botar a legendazinha aqui, gente, desse movimento que a UERJ sugeriu no enunciado. Direita, direita, depois uma esquerda, depois uma direita, uma esquerda, fechou, tá bom? Percebam vocês que são cinco etapas, são cinco movimentos, tá? Aqui, ó, primeira etapa, segunda etapa, terceira etapa, quarta etapa e a última etapa. E a questão fala, vamos ler a pergunta do problema? Ele diz o seguinte, a probabilidade da bolinha cair no recipiente é igual a... Gente, probabilidade é evento sobre espaço amostral. Vamos direto no espaço amostral. O espaço amostral são todas as possibilidades da bolinha começando aqui, vir parar em qualquer parte aqui embaixo, ok? Ou seja, percorrendo todas essas cinco etapas. Se a gente fizer por princípio multiplicativo, eu vou colocar cinco tracinhos aqui, ó. Cinco tracinhos. Etapa 1, etapa 2, etapa 3, etapa 4 e etapa 5, tudo bem? Cada descida é uma etapa, ó. Uma descida, segunda, terceira, quarta, quinta. Cada descida, uma etapa, ok? E vamos lá. Cada vez que você faz uma descida, você sempre tem duas possibilidades de esquerda ou direita, de movimento. Então vamos pensar aqui para o princípio multiplicativo o número total de possibilidades. Essa é uma das muitas possibilidades de você chegar nessa última parte aqui. Então, por princípio multiplicativo, a gente vai ter duas possibilidades de decisão para a primeira etapa, depois mais uma descida, duas possibilidades, duas possibilidades, duas possibilidades, duas possibilidades. Esse produto, que é o famoso 2 elevado a 5, é igual a 32. Metade da questão já foi. São 32 possibilidades. Lembrando, gente, vou fazer um desses 32 diferente desse que a UERJ falou. Poder ser assim, ó, esquerda, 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 direita, esquerda. Você estaria aqui nessa última parte, tudo bem? Beleza, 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 só que a gente quer só os casos agora, que a gente vai trabalhar no evento, tá? A gente quer só os casos que realmente fazem cair nesse recipiente aqui. Então, esse que eu sugeri seria um dos 32, mas esquece esse, porque esse aqui não serve pra gente. Vamos fazer um outro que serviria pra gente? Eu vou fazer aqui, ó, esquerda, esquerda de novo, depois direita, direita, direita. Beleza? Vamos fazer essa legendazinha aqui, ó, duas esquerdas e depois tem que vir três direitas. Gente, não é coincidência não, tá? Mas sempre que você fizer todas as possibilidades, se você fosse fazer no braço e fazer essa legenda aqui, vocês iam perceber que sempre a gente ia ter que fazer dois movimentos para a esquerda e dois movimentos para a direita. Esse primeiro que a UERJ sugeriu não teve jeito, ó. Direita, direita, depois teve outra direita e duas esquerdas. Então se você fizer todos os casos que caem nesse recipiente,
Nas legendas aqui, né, vamos chamar de legenda, seria a permutação dessas letras. Então essa questão, o espaço a mostrar, a gente... O espaço a mostrar a gente não fez por princípio multiplicativo. O evento a gente vai fazer por permutação, por repetição. A UERJ, ela simplesmente pediu de forma implícita para a gente fazer, por exemplo, o anagrama da palavra arara. É ou não é? A palavra arara, ela tem 3 repetições para a letra A e 2 repetições para a letra L. Aqui é a mesma coisa, permutar 3 direitas e 2 esquerdas é como se fosse permutar a palavra arara, que é tão famosa nos livros de matemática. Então, tanto essa conta como essa fica o quê? Permutação de 5 letras com 2 repetições para a esquerda e 3 repetições para a direita. Isso dá 5 fatorial sobre 2 fatorial e 3 fatorial. Isso fica o quê, gente? 5 vezes 4 vezes 3 fatorial sobre 2 fatorial e 3 fatorial. Cortou 20 dividido por 2, dá 10. Ou seja, gente, 10 dividido por 32, se a gente simplificar, a gente chega no gabarito que a UERJ botou lá, né? Vamos ver aqui nas opções de múltipla escolha, nós temos o gabarito letra, atenção, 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 C de casa. Beleza? Matemática objetiva.